would go to New Jersey. Tá lá com o Fancão fazendo doação de cesta ali, machando os trampos, e o som tá comendo solto. Eu vou desligar que você vai dar direito. Rapaziada, a gente veio num terreno, né? Não sei como é que chama aqui. E daqui dá pra ver a mansão, mano. Nós tá treinando e a gente vê a mansão daqui, né? E a gente veio, sempre a gente veio. Olha os pipa ali, a molecada do pipa, mano. A gente veio dar uns pipa pra molecada aí também. E o pessoal tá necessitado aqui, mano. Sempre quando chove. Enche, zoa, a parada vai toda. Pega a visão. Tá ligado? Sempre zoa esses barracos aqui. Então a gente sempre. Sempre quando eu posso, mano, eu dou atenção pra cá. Dá pra ver a mansão aqui, mano. Ó. Dá pra ver, tô vendo a mansão e a academia, velho. Que top, mano. E a gente sempre dá uma atenção aqui pro pessoal, né? Então, trouxe uma cesta básica e uns pipa também. E vamos ver aí, tia. Faz a fila aí, mano. Faz a fila aí. Vamos fazer uma filinha aí, criança. Caraca, acabou a fila, não peguei nenhum. Olha lá. Lascou, rapaz. Aí, pega, Thiaguinho. Pega, Thiaguinho. Dá um salve lá. Dá um abraço pra ele. Já perdeu a fila. Quero ver vocês empinando, hein, menor. A fila, menor. A filinha. Olha aqui. Tá chorando, menor? Põe a camisa aí, põe a camisa. Põe a camisa aí. É menor, ele tem 24 anos, viu? Põe aí, menor, camisa, cadê? Põe aí. Eu vou levar do. Vira a camisa, porra. Senão já pega e já põe nela. Eu vou pegar a pipa pro meu filho. Opa. Eu quero um também. Deixa eu empinar aqui. Eu quero ver empinando, né? É, vou empinar agora. Ele não tá aqui, eu vou pegar pra ele, tá? Oi, Subiai. Deixa eu ver com ele, rapaz. Ei, eu posso pegar pro meu filho? Obrigado. Olha ele pra levar ele pra você. Não, não. Não, não. Peraí, cachimbada, deu uma blusa nem eu. Não, que dá. Rapaz, vai cabelinho, filho. É nóis, pai. Quero ver os molecados tirando os pipa aí, pai. Valeu, obrigado. Tem não, pai. Tem não, pai. Eu? As crianças agora, hein? Rasgou cola. Vou pegar minha bolsa agora. Não pegou já? Cadê Isabela? Junto, cadê Isabela? Tá lá.
Ela vai pegar o pipa dela. Agora eu vou querer pagar tudo para essas crianças. Lógico, pede de pra ela. Fala que é minha filha. Não, pede você. Ela tá lá mais você, né? Mas olha que ela tá lá e pede o pipa. Não, é dia do a camisa, pá, tira essa porra aí. Não, mano, eu tô chimbando, eu vou pegar de vocês. A gente já não, quer, tá querendo tomar. Tá ao vivo já? Nós já quer tomar. Bora, tio. Quero a luz. Quero a luz. Quero a luz. Quero a luz. Não, tô branca, sem sangue. É isso? Vamos pra cima? Pode tirar pra você? Óbvio. Ah, bicho, ah, eu já tirei. Oh, ah, tira fogo aqui, pai. Tá, outro, quero ver se você chegou aí, pai. Eu peguei pra você. Tá com esse shape aí, pô. Cachimbala ainda tá nessa. Tem que ter essa parede, viu, pareiro? Tá forte, pai. Vou te dar uma pipa. Estourou aí com a camisa, aí com a camisa dessa no tempo. Olha. Ô, meu, você deve ser um muito parecido, olha um outro dessa. Olha isso, rapaziada, macho. Vai, vai, cachimbala. Vem, parceiro. Vai, se tirar aí, vem. Tá difícil bater uma foto, mano. Vai, vê se eu tirar logo uma coisa pra postar lá no peixe. Cadê os pipa, pai? Pega aí. Eu vou botar na foto aqui, tem um tal. Deixa eu segurar a urna. Eu vou tirar a foto. Ih, pai, tá ruim isso aí. Botar no vídeo. E quando chove aqui, inunda tudo, tia? Sim, sim, bastante. Tá aterrando aqui agora. Principalmente ali na parte de trás. Aí você que administra aqui, quantas casinhas tem? Aqui nós somos no total de 120 famílias. Caraca, essa família é pra 120 caramba. 120 famílias, muitos estão começando a construir agora, né? Aquele bigode ali é o pedreiro, né? Sempre tá construindo? Sim, sim. Tá fazendo a casinha dele, né? Você que mora aí, pá, afundou? Tá ao vivo, não? Encheu. Então? Perdi tudo. Ficou só uma geladeira. Caraca, pai. Aí aqui foi doação. Tudo bom, tio? Doado. Essas camas, foi tudo doado. Chegou uns alimentos aí, tia? Alimentei de novo. Chegou uns alimentos aí? Chegou, obrigado. Amém. Pra cima. Amém. É isso aí, pô. É uma moça que mora com dois bebezinhos. Acabou de nascer com 15 dias. Jaque, olha pra cá. Fala, Jaque. Pegou aí o acesto? Peguei, obrigado. Tamo junto, obrigado, hein? Eu que agradeço. Isso aqui é a realidade que ninguém mostra, galera. Tudo alagou, o muro estourou, entendeu? Que segurava. Algumas famílias teve que sair daqui, né? Às pressas, porque não tinha condições. Nossa, e reconstruir novamente, né? O que, que você precisa, tia? Tudo, né? Aqui nós precisamos de tudo, bem dizer, principalmente umas pessoas que possam dar uma boa palavra. E às vezes vem político aí, alguém? Político não, só o pessoal da igreja mesmo. Que igreja que vem aí, dá atenção? Vem da Universal. Mas vem dar a palavra ou dar assistência? Dá uma palavra, assistência somente vocês que estão comparecendo. Então, palavra, palavra. A gente consegue por aí, né? É isso que eu falo, a fé tem força, a palavra tem força, mas só atitude muda, galera. É uma frase que a gente criou aí no nosso Telegram. Não adianta vir aqui orar, fazer a parada toda se não tiver atitude. Tanto dos moradores, obviamente, correr atrás de uma vida melhor, de quem puder ajudar, né? A dengue aqui tá tendo, hein? Esse pneu tá com... Tô vendo. E quando chove isso aqui inunda? Alaga tudo agora. Não tava alagando aí, agora o muro estourou, né? Agora a água vai vir muito, né? Mas vai precisar bastante agora pra poder construir aqui, né? Pra evitar a água de entrar, pra não afetar mais as famílias. O homem sabe o segredo. Pega a visão, rapaziada. Entendi. Davi tá tatuando aí. E aí, tudo bem? Tá bem? Você viajou de avião já? Já, vem aqui de avião. Sério não? Sim, tá bom. Sim? Vamos ali comigo? Comprou pra sua filha. Comprei. Comprou pra mim. É. Vamos. Vamos pro Nordeste? Ai, tô toda nervosa. Por quê? Ai, eu vou pro Nordeste, cara. Cara! Mano! Você é do Nordeste, né? Então... Ah, bora? Bora. A que horas? 8 horas da manhã agora. Mano, vou arrumar minhas coisas então.
É, mas não avisa ninguém, só arruma onde vai ganhar. Tá bom. Toma um banho, né, Nara? Faz 2 dias que não tomou banho. Eu vou assim. Tá feliz? Sim, muito. Eu tenho que dar uma notícia pra galera que me acompanha. Quer? Eu tenho que dar uma notícia pra galera que me acompanha. Nossa, que vão parar, né? Não, dá notícia que eu vou montar um negócio lá. Na realidade, esse negócio já tava em stand-by. E agora eu vou mostrar. Vamos ir lá ver isso. É. Marcha? Mais uma vez, Nara, fazendo o exame? Sim, não sei quantas vezes já fiz aqui. Tomou banho hoje, não? Ainda não tô... Já tomei banho hoje. Ah. Só que agora de noite ainda não. Entendi. Toma, acho. E você? Eu tomo banho todo 3 vezes por dia. Mentira. Tá cheiroso. Mentira. Tá cheiroso. Fedendo, Toguro. Tá nada, vai Toguro. Tomar banho. Vai tomar banho. Sabia que eu usava isso aqui quando era criança? Colônia. Tinha isso no Paraguai? Tem, com certeza. Só que isso não. É, Nara, você tá suave, né? Deu ruim? Eu sofri muito. Agora se prepara. Galera, eu vou fazer 2 testes aqui. O de sangue, ele dá pra saber se eu já tive ou tive contato com a doença, correto? Sim. E o de narina? Dá pra saber se ele está com a doença no momento. Meu Deus, vamos lá. Eu tenho macho. Mano, eu tenho rinite, velho. Não tô chorando, não. Mano, o cara encheu logo o bagulho no meu nariz, velho. Nossa senhora. Eu vou fazer os 2 testes, mano. Pra mostrar pra vocês que a gente tá... Pelo menos, não digo se cuidando, né, mas... Mostrando pra vocês que a gente tá fazendo o teste. Tchau, obrigada. Nara, eu vou te dar um presente. Quê? Fecha os olhos. Segura aqui pra eu pegar. Aqui minha câmera. Mostrar. Marcou de dentes. Obrigada. Faleceu já. Ai, que lindo. Ai, ai, não posso segurar tudo nessa vida. Gostou desse da foto? Gostou? Sim, que perfeito. Você usa desse? É, isso é de Playboy. Playboy? É. Como assim, cara? É um pouco mais caro que o normal. Nossa. Tem o cepillo escova de dentes de rico. É de Playboy. É. Presente. Playboy não é um prostíbulo? Prostíbulo? O que é prostíbulo? Playboy é pessoa rica. Ah. Prostíbulo é Playboy no Paraguai? É que Playboy é uma página de porno. Não. Playboy é uma revista... Por... Não, não vou cortar. É real. Playboy é uma revista... Playboy se fala nas pessoas ricas. É. Ah, entendi. Obrigada, Toguro. Não, Toguro. Vou escovar meus dentes. Escovar meus dentes. Para! Para!